é novo. É Suzuki. Suzuki de Castro, sua concessionária de veículos em Curitiba. Olha a Gran Vitara esperando por você aqui na Suzuki de Castro. Este belíssimo carro que realmente surpreende. E as últimas unidades, algumas cores, um preço especial, você precisa conferir de pertinho. Venha fazer um rap drive, negociar com a equipe, eles estão extremamente preparados esperando por você. Estamos preparados, nós temos carros aqui para pessoas exigentes. O mesmo carro que você vê na Europa, nos Estados Unidos, no Chile, no Canadá, tem aqui. No Japão, está aqui no pátio da Suzuki de Castro. Essa concessionária no nosso é linda. Showroom, esperando você e sua família. É um carro internacional, é um carro que agrada o público do mundo inteiro. Uhum. Ele tem tecnologia embarcada de padrão de qualidade, com ISO 9000 em cada parafuso colocado no carro. Olha isso, detalhe, hein, que espetáculo. O Gran Vitara, o jipão de luxo da Suzuki, nós temos as últimas unidades com preços imbatíveis. Versões a partir de R$ 71.990. Eu estou autorizando a minha equipe a fazer o melhor negócio para você. Nossa, não pode perder. O que você está esperando? É, tem que traga seu cá. Seminovo. Nós vamos fazer a melhor avaliação e o sonho quem vai conquistar é você. Isso aí, não pode perder de jeito nenhum aqui na Vítor Ferreira do Amaral. 678, Rua de Detran, em Curitiba. A nossa concessionária na região do Alto da 15. Quem vem do centro, sentido Pinhais, nós ficamos aqui na região do Jardim Social. É fácil de encontrar. Olha, eu tenho certeza que você vai adorar negociar o seu Suzuki aqui na Suzuki de Castro. Venha.